você tem que entender, e eu também, porque isso pertence a Deus. Deus te faz frutificar para Ele ser glorificado. E é isso que alguns no nosso meio não entendem e quebram a cara, porque enchem-se de soberba por Deus estar usando eles. É Deus, meu irmão. É Deus. Você tem bom emprego? É Deus. Hã? Casa própria? É Deus. Tem carro? É Deus. Foi promovido? É Deus. Abriu um negócio, está dando certo? É Deus. Hã? Teve cura na tua casa? É Deus. Está prosperando? É Deus. Resolveu um problema grave? É Deus. Hã? É Deus. É Deus. É Deus. Você é pastor? Você é obreiro? Está fazendo diferença? É Deus. É Deus. É Deus. É Deus. Tudo é para a glória de Deus. Tudo que acontece na tua vida e na minha vida, se estamos fazendo diferença no deserto, é para Deus ser exaltado e glorificado. Aleluia. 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 Meu irmão, por isso que a Bíblia diz que Deus diz que a soberba é a abominação. Isso é, Deus detesta o soberbo. Quando a Bíblia diz que Deus resiste o soberbo, que Deus se opõe ao soberbo, Deus se levanta contra o soberbo, porque Ele sabe muito bem o que é o homem. Ele sabe muito bem o que é o ser humano. E ainda mais quando alguém quer tocar na glória de Deus por estar sendo usado, por estar fazendo alguma coisa. Rapaz, aí é que a coisa fica mais feia ainda. Camarada não era nada, Deus pega ele lá de baixo, eleva em lugares altos, coloca ele fazendo diferença, e daqui a pouco o cara está besta, está metido, nariz empinado, pensando que é alguma coisa. Rapaz, é Deus. Ele está dizendo, olha, eu é que vou fazer fontes no deserto, eu é que vou transformar em manancial de águas, para que essas árvores possam frutificar, para que eles, o mundo veja, o mundo entenda, o mundo compreenda que sou eu, que sou eu, irmão. Por isso que eu gosto de citar o texto de 1 Coríntios 10:31: quer comais, quer bebais, quer façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. É para a glória de Deus. É para a glória de Deus. É para a glória de Deus. A nossa vida é para a glória de Deus. Abre a tua boca aí, meu irmão. Exalta esse Deus que é o Senhor de tudo. Amém. Ah.